teacher está de volta e agora está na hora do nosso homework, do nosso dever de casa desta semana. So, let's go! Para a nossa atividade de hoje, você vai precisar de uma folha 4 ou de caderno, um lápis de escrever ou uma caneta, lápis de cor ou canetinhas coloridas. O nome da nossa atividade de hoje é Likes and Dislikes. Agora, tudo junto. Likes and dislikes, que quer dizer gostos e desagrados. Para começar, escreva no topo da sua folha este título destacado de amarelo. Feito isso, atenção! Olhos e ouvidos bem abertos agora. Escolha uma entre as quatro frases trabalhadas na aula de inglês desta quarta-feira para representar algo que você gosta ou algo que você não gosta. Sinta-se à vontade para decidir. Após selecionar a frase, escreva abaixo deste título destacado de amarelo. Se liga no exemplo. Abaixo da frase selecionada, faça um belo e caprichado desenho ilustrando a frase eleita. Após finalizar o seu desenho, peça ao seu responsável para gravar um vídeo seu. Comece o seu vídeo dizendo: "Hello, my name is..." Em seguida, diga seu nome. Feito isso, leia o título da atividade. E, finalmente, leia a frase escolhida em inglês. Não se esqueça de encaminhar também, juntamente com a gravação solicitada, uma fotografia nítida do dever realizado. Aguardarei ansiosamente o envio da sua atividade. Um beijo enorme instalado. Mua! XOXO! Bye, bye!